Santista não viemos para São Paulo fazer turismo. Nós viemos para enfrentar o Estado. O Estado tem que dar uma resposta para nós, o que está acontecendo na Baixada Santista. Bom, os crimes de maio são uns crimes que foram todos arquivados. É, eu estive no Rio de Janeiro, eu faço um trabalho também com as mães e familiares de vítimas do país inteiro, e nós tivemos 4 dias no Rio de Janeiro. A gente notamos que os inquéritos, eles não são arquivados, como acontece no estado de São Paulo. As mães de Acari, os crimes prescreveram, mas os inquéritos estão abertos. Então, eu acho que isso tinha que acontecer também no estado de São Paulo. Eu quero fazer esse requerimento para a mesa e para todas as autoridades que estão aqui, que nós não podemos arquivar um crime de execução sumária. Isso é um absurdo, entendeu? Porque não vem aqui matar nossos filhos. Quem mata é a polícia, entendeu? A gente tem... Devido a tanta violência, devido a tudo que está acontecendo, cada vez mais morrem mais jovens, cada vez mais mães estão chorando e isso não para. Eu mesma, quando vi um noticiário na televisão que a polícia matou 4 jovens, eu mesma ficava pensando, ah, não é possível, a polícia não ia matar eles à toa. Se me contassem tal história, eu ia dizer que é mentira, que ninguém vive isso. Mas eu vivo isso na minha carne. Com o fato da gente ter lutado, de conseguir chegar onde a gente conseguiu. Totalizando para os crimes contra a vida, 534 anos de reclusão em caráter definitivo. Eu, Vera Lúcia, que não era uma pessoa leiga de tudo, eu não sabia que eu podia entrar e sair na Câmara dos Vereadores. Eu falava, isso aí não é pra mim, entendeu? E aí depois a gente vai vendo os nossos direitos. Você está dentro de uma comunidade, você não sabe que tem direitos, você sabe que tem deveres.